Com a subida já garantida, o Grupo Desportivo de Bragança ofereceu uma vitória aos adeptos na última partida em casa, 1-0 frente ao Taipas. Os canarinhos estiveram sempre mais perto do golo e aos 10 minutos, Tony rematou forte para uma defesa atenta de André. O único golo da partida surgiu ao minuto 24. O Fábio foi carregado na área. Na marcação do castigo máximo, Miguel Lemos não falhou e apontou o tempo da vitória do Guilherme. A segunda parte não trouxe novidades e o futebol tricotado do primeiro tempo deu lugar ao futebol mais direto. Estamos mais próximos do segundo objetivo, que é sermos campeões. Agora, para o sermos, temos que ir a Marinha discutir o jogo e tentar vencê-lo. Para ganhar o jogo, se conseguimos fazer o primeiro golo, no segundo quarto estava um bocadinho difícil, mas conseguimos o que é que nós queremos, ganhar o jogo. É uma vitória a campeão. O futebol é assim, quem marca mais golos ganha. Nós tivemos a possibilidade de marcar o golo, independentemente seja quem for o marcador. Acabei por ser eu, estou feliz por isso, mas o mais importante é ajudar a equipa a vencer e agora falta-nos mais um ponto, no mínimo, para a gente festejar e ser campeão. E hoje ganhamos este jogo que veio confirmar a nossa subida e possivelmente, se formos, podemos ser campeões no próximo. O Grupo Desportivo Bragança é líder com 42 pontos e vai terminar a temporada fora de portas frente ao Marinhas, onde quer festejar o título de campeão da Série A da 3ª Divisão.